E aí pessoal, beleza? Tô aqui pra gravar mais um episódio da minha campanha do Europa Universalis 4 com o Japão. E da última vez, vocês se lembram aqui, que eu consegui reverter o resultado, venci a guerra contra o Manchu. Só que, no meio dessa guerra, a Rússia, ela mesma, veio aqui e me declarou guerra, ocupou uma das minhas províncias, uma das minhas antigas colônias, melhor dizendo, e tá ocupando aqui Gangwon, que eu tinha acabado de conquistar e tava fazendo core. A Manchu, esses filhos da puta aqui, deram acesso militar aqui pra Rússia e eles puderam cercar minha província aqui. Bom, e agora o que que eu faço? Não tenho ideia, eu tenho que tentar combater a Rússia de alguma forma e ele não sei de onde eles tiram gente, né? Eles são muito grandes, meu Deus, desse território exagerado aqui que eles têm. Bom, bem que a Polônia podia fazer alguma coisa com eles, né? Commonwealth aqui. Ou os otomanos, se eu pudesse financiar eles. Ou, olha só como esse casaco tá grande, meu. Caramba, tá quase o tamanho da Rússia. Isso é legal. Enfim. O que que eu vou fazer? Vou continuar aqui na guerra. Vamos ver o que que vai virar. Tem essas 8 unidades aqui. E... ah, eu já tô enviando mais, né? Pra se juntar aquele exército ali. Aqui... o cerco tá acabando e aqui também não deve demorar muito até que eu vença e mande as outras unidades pro norte também, pra eu encarar os russos, né? O que eu tenho que fazer. Aí, beleza, o cerco de Awa já acabou, esse aqui. Vamos lá, se une aqui. Acho que eu tô recrutando mais unidades ali. Meu manpower não está nada mal, né? Mas é lógico, né? Não vai se comparar ao manpower russo nunca. Mas enfim, vamos recrutar mais unidades aqui. E... porque eu vou precisar. Vou precisar muito delas. E aqui... opa! Terminei de melhorar as relações comigo, mas acho que não vai adiantar bosta nenhuma. Eles não querem minha aliança por causa... ah, porque eu estou em guerra, principalmente. Né? E principalmente pela força da minha marinha. Que... o que devia ser algo... contando positivamente, né? Não negativamente. Porque você ter um aliado com uma marinha forte... eu preferia. Né? Mas tudo bem. Melhor ter a teu favor do que contra você. Vai lá. O que mais? Aqui esse cerco não acaba nunca, né? Tô sendo tentado atacar essa fortaleza, mas não... olha só. Não acaba. Não acaba. E eu precisando das unidades, hein? Mas vamos lá. Logo, logo o cerco... ah, o cerco de Gangwon também não acaba. Aqui eles estão se fortalecendo? Não, eles continuam com 30. Bom, vamos gastar... mais manpower aqui, então. Recruta aqui. Pega um canhãozinho aqui. Deixa eu ver quantos eu tenho. Aqui desse lado. Quantos canhões. E eu tenho bastante. Não, deixa eu colocar mais infantaria aqui. Canhão não precisa, não. Onde é que... foi aqui que eu mandei? Vai. Só com mais uma infantaria aqui, vai lá. Eu quero marchar com força total. Mas esse cerco não acaba. Nunca vi um cerco tão grande assim. Opa. Acabou. Não, acabou não. O que que é isso? Ah, o de Gangwon acabou, né? Ou seja, eu perdi mais ainda. O quê? Prefiro ganhar 3 de invasão do que perder dinheiro agora. Vou precisar. Muito. Vai lá. Gente, essa bosta não acaba. Ah, acabou. Boa. Então vamos subindo, ó. Vocês 32, já vem aqui. Vamos recuperar Sakhalin. Vai. Por que vocês não querem ir? Estranho, enfim. E vocês? Venham aqui onde esses 32 estavam. Eu vou mandar vocês lá pra cima depois. Vem cá. Não me rendo. Japão é assim. É até o fim. Banzai. Ai, que bosta. Por que que eu não posso passar pra essa ilha? Eu não tenho mais ligação territorial com ela? Pera aí. Ou será que não passa desse tanto de gente? Acho que eu não vou poder. Por causa do... mas ela é minha. Eu consegui ir por terra. A única explicação é que ela tá ocupada pela Rússia. Não tem outra explicação, não. E a Rússia eu acho que não pode passar pra essa ilha aqui. Mas eles puderam passar de lá pra cá. É, mas aqui não tem ligação, não. Será que eu vou ter que abrir mão dessa colônia? Ah, caramba. A guerra vai ficar travada. Calma aí, deixa eu tentar sugerir paz. Uma white peace.
Ó, concede defeat, transfer trade power. É a única coisa que eu tenho. Eu pago pra eles, né? Mas eles não estão aceitando nada. Complicado isso. Aí, eu tô perdendo dinheiro. Tudo que eu não queria. Tem que mandar esses caras lutar em algum lugar. Pera aí. Deixa eu ver se eu recruto um almirante. Consigo dar um pau na Marinha da Rússia. Rapidinho. E aí, pelo menos, eu tenho alguma vantagem, né? Vai lá. Eu só tenho dois generais. Eu já tenho mais líder do que eu deveria, né? Vai lá. Vou ganhar menos poder militar ainda, mas é uma situação de emergência. Depois eu quico ele. Eu posso carregar 25 regimentos aqui? Legal, legal. Então eu acho que eu vou pegar esses... não sei não. Eu posso desembarcar na Coreia, né? Posso desembarcar aqui em Gangwon, mas deixa eles subirem. Se é que eles vão subir, eles não vão. Eles vão ficar aqui parados. Aí eles estão marchando pra cá. Acho que aqui vão ficar, né? Aqui vão ficar. Até que eu assuma a derrota. E se eu for falar que eu vou assumir a derrota? Concede defeat. Olha só. Não? Transfer trade power? Não, não querem nada. E se eu... o quê? Eu anulo o tratado com o Manchu? Ah não, isso é eles. Ah não, offer tribute. Tô louco. Eles podem tomar minhas províncias sim. Okinawa? Como assim, Okinawa? Eles ocuparam Okinawa? Tá louco? Onde é Okinawa? Eu admito a derrota se eles quiserem. Rapidinho. Cadê? Return course. Ryukyu, Shimazu. Anular tratados com o Ming. Eles não vão querer, não. Eles não vão querer nada. Eu tenho que achar um jeito de derrotar eles. Mas esse jeito eu não tô vendo, não tô conseguindo ver por enquanto. Eles têm 27 províncias aqui. É, 27 soldados aqui, 27 ali. A não ser que eu venha aqui e tente cercar eles no lugar onde eles são mais vulneráveis, né? Mas eu não sei não. Ou então eu tento arrebentar com a marinha deles. Eu tenho 40, eles têm 29. Que é isso aqui? Não dá pra eu ver quanto que eles têm? Eles têm 15 navios mediano. Eu só vou ter War Galley. Flute. Se eu ganhar vai ser... bom, sei lá. Fiz um monte de flute aqui na época pra transportar unidades. Eu tô travado. Ah, eles estão ocupando aqui. Ryukyu Islands. Interessante. Pera aí. O ruim é que eu não posso desembarcar aqui, senão eu vou tomar um... O que eu faço? Se eu vier pra cá, ferrou. A não ser que eu transporte todas as unidades que eu tenho, né? Fique na defensiva. Pode ser uma boa ideia. Aí eu tenho que tentar alguma coisa, vamos lá. Eles não podem passar pra cá mesmo? Podem, né? Se tiverem o tal do barco. Vamos lá. Aqui eu vou estar com 42 unidades. Pena que eu não posso transportar elas tudo de uma vez. Eu tenho mais duas aqui, ó. Deixa eu ver. O quê? Não posso perder, caramba. 75% do meu herdeiro morrer. Morreu. Porcaria. E eu não tenho herdeiro legítimo. E o cara tá com 54 anos. Ah, legal. Tudo tá indo pra água abaixo. Vai lá. O ruim é que eu só posso carregar 25. E agora, o que eu faço? Será que ele vai? Não vai, né? Ah, ele carregou os 25. Legal, pelo menos isso. Vai, desembarca aqui. Não, peraí. O navio vem aqui, ó. Isso. Vamos desembarcar aqui. E vamos ficar na Coreia. Não vamos ir pra lugar nenhum, não. Vamos ficar aqui. Eu vou voltar aqui pra buscar as minhas outras unidades. E vou cercar aqui. Que eles venham. Preciso tentar alguma coisa. Que venham. Mas que porcaria. Eu tava querendo melhorar as relações com eles. Eu tava querendo conseguir um aliado contra Manchu. Eu ganho um novo inimigo. Foda. Vai lá. Transporta. Entrem aqui.
Só faltava quando eu vier pegar eles. A Rússia veio aqui e me destruir. Provavelmente eles vão... Ah, não, eles não podem pisar em território coreano. Tá, bom, bom, bom. Então vou ficar aqui mesmo, seguro. Vai lá. Eu vou ter mais soldados que eles, sim. Faltava eles descer esses 35. Eu tenho quase certeza que eles vão fazer isso. Mas... não posso desistir. Deixa eu dar uma olhada no meu War Exhaustion aqui. Que deve estar alto. Porque eu saí de uma guerra grande. Não, não tá tão alto assim, não. Saí de uma guerra grande e entrei em outra. Qualquer coisa, se eu ver que eles estão vindo muito rápido, eu pulo para território coreano, né? Eu faço essa jogada. Né? Às vezes não vai dar tempo, mas... é o que eu posso fazer. Vem aqui. Não sei se é uma boa concentrar todo o meu poder aqui, né? Mas... é o que eu posso fazer por enquanto. Eu tô morrendo de vontade de vir aqui e acabar com o navio deles. Mas eu não sei se eu posso. Eu não sei se eu devo, né? Falar a verdade. Poder eu posso. Vai lá. Pula mais 18 unidades pra cá. Rápido, hein? Não quero sofrer attrition. Muito, né? Ó, 43. Faltava eu perder. Só faltava. Vem. Cerca Gangwon. Ó, eles estão vindo. A batalha vai se dar aqui e eu vou ter que ter vantagem. No terreno, pelo menos, né? É o que eu quero. Aí, chega... ah, o quê? Ha! Ah, não. Foi uma derrota esmagadora. Por quê? Ah, desisto disso, viu? Não dá, não dá. O que eles vão querer fazer comigo? Eu perdi, simplesmente não prestou pra nada as unidades que eu tinha aqui. Nada, nada, nada. Cheguei e fui derrotado. Só se eu tava com pouca moral. Só pode ser isso. Bom, pelo menos recuperei a grana, né? Bom, vou ficar aqui na Coreia, parado. Esperando o momento de atacar de novo. É o jeito. Ou então eu tento dar a derrota pra eles. Deixa eu ver aqui. Release Nations. Anul Treaties. Treaties. Ó, concede defeat. Isso eles querem, né? O que mais? Com 24% de War Score. Aqui eles não vão querer, não vão querer, não vão querer. Eles não vão querer que eu faça nada. Eles só querem... só conceder a derrota. Mas mesmo assim... eles não vão... oh, War Score... tá. A Rússia tem Moscou. A Rússia tá ganhando. Eles não vão querer. Vamos ver. Não, não, não vou dar meu dinheiro todo pra eles. Deixa isso quieto. Não há nada que eu possa fazer. Não há nada que eu possa fazer. Nada mesmo. Bom. Continuar lutando. Fazer o quê? Vou tentar... vai lá. Tentar acabar com a marinha deles. O quê? Eita. Keep the old ways. Go Gaito. Deixa eu ver. Aqui eu vou perder de qualquer jeito. Não posso perder dinheiro agora. Apesar que isso daqui é um... deixa eu ver. Não, isso daqui eu vou ter que fazer. Sim. Porque é... por mais que eu não possa, é avanço militar. Mas aqui eu vou ter que reduzir. Putz, eu não me conformo de ter perdido tão rápido aqui para as tropas russas. É como se as minhas não valessem de nada. De nada. Meu. Tudo bem, eles podem ter um pouquinho de arcabuzo, mas eles não têm. Eu também tenho aqui uma arminha. Eles não... Eu não entendo. Não, não, não entendi. Vamos lá, vamos tentar acabar com eles aí. Vai. Se faltava eu perder. Faltava não, eu vou perder. Ha. Não. Não, peraí. Tá equilibrado. Mas eu tô perdendo. Tô sofrendo uma derrota incrível com... ah. Eu não entendo. Tudo bem, eu sei. Eles tinham navios maiores, mas... foi uma derrota muito esmagadora. Perdi toda a minha frota agora. O que adiantou? Nada. Adiantou nada. Perdi tudo. Tudo, tudo.
E eles não aceitam paz de jeito nenhum. Não aceito. Não importa o que eu faça. Eu vou ter que dar todos os meus territórios pra eles. Eu tenho que fazer isso, né? Porque eu não... Perdi minha frota. Minha grande frota eu perdi. Já era. Agora, Ming continua sem querer aliança. Principalmente porque eu tô em guerra. Não sei. Não sei mais o que eu faço. Estou sem opções. Não dá. Só se eu anexar algum vassalo aqui. Mas que vassalo? Vassalo ocupado aqui? O Ryuku? O Shimazu? Não dá. Não dá pra fazer nada. A guerra tá parada. Tá travada aqui, ó. E eu perdendo o War Score por mês. Né? Não sei mais o que eu faço. Não sei mais o que eu faço. Pelo menos eu ganhei Manpower aqui. Né? É o consolo que eu tenho. Mas não tem mais navio. Né? Que adianta? Adianta nada. Perdi todos os meus navios. Tentar recrutar alguns flutes aí. Só pra transporte de tropa mesmo, né? Porque... Pra que mais que ele vai servir? Pra nada. E o medo de atacar aqui também é imenso, né? Porque... Se eu fui derrotado na defensiva, daquele jeito, imagina se eu atacar. Bom, apesar que eu não tenho certeza que fui na defensiva, né? Pode ter sido na ofensiva também. E meus barcos, ó. Todos detonados aqui. Perdi. Não dá. Tenho que desistir das minhas pretensões na região. Entregar essa colônia pra Rússia. E tentar conquistar outro lugar. Tentar talvez tomar aqui. Ah, entrar em guerra com Portugal. Eu tô ferrado mesmo. Sei lá, Ankara... Anan, né? Ankara na Turquia. Talvez tentar tomar esses caras aqui. É que são aliados com um monte... Oh, aliado com esse casaco. Peraí. Melhorar minhas relações com esse povo aqui. Né? Vamos ver se eu... Ou com a Mongólia. É, a Mongólia até que seria uma boa ideia. Mas é rival desse... Eu preciso... Preciso melhorar minhas relações com esses caras aqui. Eles são muito grandes. Eu tenho que tentar alguma coisa. Vai lá. Melhora aí nossas relações, cara. Eu preciso. Olha só o seu tamanho. Você pode fazer frente à Rússia. Opa. Ah, legal. Tem um Noverdeiro agora. Tem um Noverdeiro, mas não há nada que eu possa fazer pra acabar com a Rússia. Nada. Eu tô quebrado aqui. Infelizmente, eu vou perder minha colônia. Eu vou ter que tentar negociar, ter que tentar entregar algum território, porque... Não dá. Talvez esse território recém-conquistado aqui de Gangwon... Eu tenha que entregar ele, né? Eu não posso nem sugerir uma demanda. Não posso... Uma oferta, quer dizer. Não posso. Não tem nenhuma... Oferta que eu possa oferecer agora. Eu vou ter que... Aceitar o que eles pedirem, né? Seja o que for. É o único jeito. Vai lá, vem aqui. Vamos transportar as tropas aos poucos. Aqui eu tenho... aqui eu tenho 4 War Galley, ó. Que eu posso usar também. Aqui mais uns flutes estão ficando prontos. E os japoneses estão convertendo pro catolicismo aqui. Isso não é bom. Talvez... Não, mas eu não tenho força pra desembarcar aqui nessa ilha. Vou ser destruído se isso acontecer. Olha, eu posso transportar 4 regimentos. Hã? Ah, tenho que colocar no porto aqui. Eu tenho mais 9 aqui. Vou tentar um ataque, né? É o que eu posso fazer. Embora eu ache que eu vou ser massacrado, eu tenho que tentar. Talvez deixar eles um tempinho aqui pra recuperar e seguir. Vai lá. Tenho uma unidade aqui ainda. Aí já ficaram prontos mais 3 navios. Não, mais 3 não, eu tenho mais. Vai, joga tudo aqui. Você transporta pra cá. E você já pode entrar também.
Aí. 42 unidades, né? Vamos ver aqui. Eu vou ficar com 43. E eu espero conseguir uma vitória. Não vou conseguir. Eu vou atacar porque eu tenho que fazer alguma coisa. Mas ganhar longe disso. Muito difícil. Vai lá. Posicionar aqui. Isso se eles não começarem a invadir meu país por aqui, né? Colocar essas tropas dentro do navio e... Apesar que eles não têm navio pra isso também. Vai lá. Recupera aqui esses mercenários. E vamos em frente. É muito mercenário. Tem uma boa quantidade de infantaria, boa quantidade de cavalaria. Eu tenho canhões. O que, que eles têm? Deixa eu ver aqui. Eles têm 17 regimentos, 17 de infantaria, 9 de cavalaria e 14 canhões. Tem 31 de infantaria, 6 de cavalaria e 7 canhões. Ah, talvez na base do canhão, né? Vamos lá. 44 contra 40. Vai ficar mais emocionante. Diminui um pouquinho a velocidade. Olha só. Eu já entro na batalha com a moral arrebentada. Eu entro na batalha sem moral já. Com a moral no meio. É impossível. Não vai dar pra ganhar isso. Não dá. Só tô esperando uma oferta de paz deles, né? Que... Não dá. Acabou com a minha moral nessa campanha isso daí. Meu prestígio caindo... Não, isso não era pra ter acontecido. Não há nada que eu possa fazer. Nada. Não vejo possibilidade de saída. Não vejo. Tô sem frota. Tô sem tropa. Não dá pra invadir o território russo aqui. É, eles tinham 35 unidades aqui que sumiram. Que deve estar, sei lá, enfiado no rabo. E... Não sei. Não sei mais aqui. O que acontece. E como é que eu volto esses caras aqui agora? Só podendo transportar 7. Tem que dividir isso daqui em... Minúsculos pedaços, ó. Entra você... Que mais? Entra você, vai. Entra esses 6 aqui. E transportar de volta. É o jeito. É o jeito. E esperar a derrota vir, né? Porque não dá. Tanto esforço pra ocupar Gangwon, vou ter que entregar pra Rússia. Tanto esforço pra colonizar aqui, vou ter que entregar pra Rússia também. E o meu vassalo também é o culpado. Não tem... O que ele pediu, vou ter que entregar. Não importa o que peça. E tentar conquistar outro lugar. Porque aqui já foi pro saco. Essa região aqui... Tenho certeza que a Rússia vai tomar tudo que eu tomar de Manchu. Porque eu não tenho força pra resistir ela. Isso aqui é verdade. Essas tropas aqui, minhas não prestam pra nada, né? Eu já vi que não presta mesmo. Pra bosta nenhuma. Né? Elas estão... Completamente... Não sei. Não sei nem porque existe. Você não... Entra na batalha com meia moral. O que mais tem aqui? Tem que dividir isso daqui em mais 2 pedaços, vai. E não entra ainda? Tá, vai, vai embora. Som daqui. É foda. E por que lógica o Suor tem um porto só aqui? Não poderia... Enfim, vem aqui. Não dá. E eles não aceitam paz. Isso é uma coisa... Eles não têm mais como avançar. Eu não tenho mais como avançar. E eles não querem. É uma coisa que não tem lógica. Não dá pra entender por que eles não estão a fim de fazer paz. Né? Nem que seja eu entregando coisas. Né? Não tem... Como assim não tem oferta de paz que eu posso fazer pra eles aceitarem? É o que tá falando aqui. Não tem nada, ó. Nenhum tributo, nada. Eles querem mais, mas mais o quê? Vai lá. É o jeito.
colocar tudo no navio aqui e voltar pro Japão. Fazer o quê? Esperar. Pra ver até onde isso vai. E se eu não aceitar nenhuma proposta deles? Não, o War Score chega no 100%, né? Vou ser obrigado a aceitar. Vamos lá. Colocar meu navio, ou o que restou dele, em algum lugar por aqui. Né? Pelo menos agora eu tô ganhando dinheiro de novo. Vamos subir aqui. Uai, cadê as unidades deles? Estão vindo buscar alguma coisa? Ah, ah! Eu retirei e os caras foram embora. Ai, ai, ai. Tá na hora de eu fazer mais navio, vamos lá. É o que tem, né? O que dá pra eu fazer. E navio de transporte. Não vou ficar gastando em navio que eu sei que vai ser arrebentado uns dias depois. Vambora. Faz uns flutos aqui. Ah, não. Ô, bosta. Perdeu uma estabilidade. E eu recupero aqui. Cadê? Vai, bust. Dá um bust nessa habilidade aí. E aqui, 870? Não. Não vou. E pera aí. Deixa eu ver, dar uma olhada aqui nas ideias. Que eu posso pesquisar. Faster colonies? Não, que adianta eu fazer colônia agora? Não vou poder colonizar nada. Olha só, a Rússia já pegou essas colônias aqui. Essa daqui era minha. Já mandou o colonizador pra cá, pra cá. Eu não posso mandar colonizador aqui porque não tem nenhuma região fronteiriça. E, bom, sonho de colonizar acabou? Não. Eu posso ter territórios aqui, ó. É o que eu vou fazer, né? Nem que seja pra arrumar treta com gente aqui. Vai lá. Manda meu pequeno colonizador aqui nessa região. E vamos ver o que que vira. Aí talvez eu possa me expandir por aqui, né? Ou me aliar a essa tal dessa Malaia aqui. Tá, beleza. Certo que eu vou jogar até 1821. Não, perdi aquele claim, mas beleza. Não tava usando mesmo. Não ia usar, né? Eu fiquei sem condição de usar qualquer coisa aqui agora. Só esperando a derrota. É uma pena que o Japão pegou Taiwan. E é uma pena também que a Rússia esteja ocupando aqui os Ryukyu, né? Porque eu poderia anexar eles facilmente. E vamos ver aqui essa nação aqui, Kazakh. Ela tá boa comigo. Tenta aqui um Royal Marriage. Não dá? E eles são muçulmanos, cara. Isso daqui não é bom. Exes é... Vai lá. Deixa eu pedir acesso militar pra eles. Não que vai adiantar alguma coisa. Mas melhora as relações. Eu gostaria de oferecer, né, um acesso militar pra eles, mas... Eu não posso. Ainda. Deixa eu ver. Economic Actions. Tá. Eu não posso estar em guerra também. Bom. Não sei mais o que eu faço. É esperar o tempo passar e ver se essa Rússia cabeça dura aceita alguma proposta de paz, né? Ou me oferece alguma, porque... Não tem nada. Não tem nada que eu posso fazer. A única coisa que eles querem é o concede defeat. Isso daí já tá marcado. Eu concedo minha derrota numa boa. Mas... Não querem? Vai, eu ofereço pra vocês, Sakhalin. Okinawa, onde é que é Okinawa? Ah, essa ilha aqui? Eu ofereço pra vocês Gangwon. Quer? Eles não vão querer. Não vão querer. Tá. Não sei mais o que eles podem querer de mim. Vai. Esquece a Rússia, deixa o tempo passar. Vamos trabalhar na anexação desses vassalos aqui. E é isso. Naquela colonização, que aqui eu já perdi todas as minhas pretensões. Vamos só... Aqui, ó. Aqui eu já tenho... Tô colonizando essa província aqui embaixo. E vamos colonizar o resto aqui. Vamos colonizar aqui. Colonizar o que der. Vai lá. Esse é o jeito. Aí eu tento me aliar a essa Malásia. Tomar talvez essa... Esses Makassar aqui. Eles são aliados de quem? De ninguém? Aí, ó. Tá no papo. Eu me expando aqui pra Oceania, né? É o jeito. Então, aqui ficou pronto. Mais uns navios pra transportar. Ó. 8 regimentos. Bem longe daqueles 30 que eu podia. Ah, que saudade. Olha lá. Muda aqui. Deixa eu ver quanto tempo tá de vídeo. 33 minutos? Um pouquinho menos. Vai lá. Fica pronto o barco. Manda pra cá. E eu tô ganhando muito, meu. Eu tô ganhando muito.
fazer mais uns barquinhos aqui, vai. Faz uma caravela. Faz uma caravela aqui. Aqui faz... Tá, Carrick, caravela diferente. Eu sempre esqueço o nome desse primeiro navio, vai lá. Fazer uns flutos aqui. Beleza. E vamos reconstruir a marinha, né? Agora que eu já tô ferrado mesmo. E aqui, ó, o meu manpower subiu, né? Eu parei de recrutar, né? Vai lá. Recruta aqui. Recruta... Opa! Chama o diplomata de volta. Recruta aqui. Recruta aqui. Não, aqui já tá recrutando uma caravela. Vamos recrutar em lugar que não esteja. Aqui, ó. Mais dois canhões. E... esperar. Uma hora a Rússia me faz uma proposta de paz, eu analiso, vejo o que é. O que é isso? É Manchu? Um Manchu expandindo aqui. Nada de Ming querer saber de aliança. Olha, esses caras aqui, eles não querem porque... deixa eu ver. Porque eu tô em guerra, principalmente, né? Mas... só que eu preciso... ah, talvez dê. Não, não, mas eu... é, eu não tenho opinião positiva sobre eles. Também não posso oferecer nada de ação econômica. Deixa eu ver aqui. Não, eu posso. Posso oferecer presentes, sim. O quê? Que venha mudar a opinião deles. Olha. Olha só. Se eu colocar 300... que é... não, mas aí vai cair com o tempo. Eu preciso de no mínimo 25. Relations Actions, peraí. Dynastic, Royal Marriage. Ah tá, por causa do... Support Rebels. Eles até me ofereceriam um Fleet Basing Rights aqui, mas... não. Deixa eu ver aqui. Aliada rival? Quem que é rival deles? Eu sou aliada rival deles? Mongólia? Sou aliada da Mongólia? Não. Uai. Mongólia e Bukhara. Eu sou aliado a quem? Peraí. Eu sou aliado a... eu tô numa colisão contra Manchu. Shimazu é meu vassalo. Ryukyu é meu... eu não tô aliado a ninguém, caramba. Eu não tenho aliado. Por que que... vai. Por que que... eles estão falando que eu tô aliado a rival? Não entendi bosta nenhuma. Mas vamos lá. Pesquisa aqui. Peraí. Aqui vai... é poder administrativo também, né? Mas esquece. Vamos investir na tecnologia. Que quando eu chegar no nível 14, olha só, eu posso desbloquear uma nova ideia. Perfeito. Vamos ver que ideia que eu pego. Acho que eu vou pegar uma ideia mais... eu já tenho econômica, eu já tenho algumas ideias militares. Talvez uma ideia diplomática. Ou uma ideia militar. Uma ideia... bom, sei lá. Exploration. Não sei se eu pego Exploration agora, não. Bom, a não ser que eu queira colonizar por aí, mas... nessa altura já tá tudo colonizado. O que eu posso colonizar tá lá embaixo. Pegar uma ideia de influência, por exemplo. Vou ganhar mais em campo de vassalos. Menos tempo para fabricar claim. Apesar que eu não sei se isso é uma boa para mim. Reputação diplomática maior. É isso. Ou ideia diplomática. Ideia diplomática talvez seria melhor. Ó. Improve relations. Mais 25%. Legal. Mais 3 de reputação diplomática. Eu tô gostando. Ou espionagem. Vamos ver. Não, eu acho que as ideias de... tem ideia de comércio também, né? Parece boa. Trade range. Não, vamos tentar umas ideias diplomáticas agora. Eu vou tentar desbloquear ela. Não sei se estou fazendo coisa certa, mas vou tentar. O que é isso aqui? Ah, é poder diplomático que eu gasto? Beleza. Já vamos pesquisar aqui. Isso aqui. Tá ótimo. Bom, é isso aí. Acho que eu já vou encerrando meu vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, clique no gostei. Se não gostarem, sem problemas, clique no não gostei. Mas se gostaram mais ainda, adicione os favoritos. E também se inscreva no canal. Então é isso aí, espero que tenham gostado mesmo do vídeo. E até a próxima. Falou!